Olá, bem-vindos a mais uma viagem na história. Hoje é dia da nossa resenha sobre novos filmes de guerra com Fred Cipriano. Mas antes de começar o programa, não esqueça de dar um like, deixar o seu comentário ao final e se inscrever no canal se ainda não está inscrito. Essa nossa resenha semanal tem como objetivo apresentar a você novos filmes de guerra. Já existem várias resenhas na nossa playlist, dê uma olhada, você vai gostar dos outros filmes que apresentamos anteriormente. Mas hoje o tema é Portugal. Portugal, para muitos que não sabem, lutou na Primeira Guerra Mundial e lutou de uma maneira altiva. Os portugueses tiveram atos heróicos nesses combates, especialmente na Batalha de Lalis, na França. Hoje vamos falar então de dois filmes portugueses que abordam a Primeira Guerra Mundial. E para isso nós vamos convidar o nosso grande amigo, nosso companheiro de armas aqui no canal, o Fred Cipriano. Salve, salve, Fred! Primeiramente, um salve a todos aí que seguem o canal A Viagem na História. Obrigado a todos vocês aí que gostam dessa nossa resenha sobre os filmes de guerra, que deixam a sua mensagem aqui nos comentários. É bem legal ler o que vocês escrevem, as sugestões e tal. Ô Fred, e o que nós temos para hoje? Qual que é o cardápio de filmes? Quais são as obras portuguesas? E, ô Mariano, eu preciso contar para a turma aqui que esses filmes portugueses aí veio depois de muita... não é cobrança, né? Mas sempre querendo colocar ele como próximo para a gente estar conversando aí, e eu dei uma demorada. Mas agora finalmente saiu esses filmes portugueses, né? Vamos falar de dois de uma vez só. E como é que a gente chegou nesses filmes, né? O Mariano já tinha me falado sobre o filme Soldado Milhões. Então eu corri atrás e tal, mas ele não tinha conseguido achar nenhum release. E eu encontrei lá naqueles sites que hospedam em ficheiros, né? Que eles ficam um tempo e depois eles saem fora do ar. E o segundo filme é o filme Mosquito, que veio depois de uma busca. Eu falei assim, poxa, será que só tem mesmo um filme português sobre a Primeira Guerra e tal? Aí eu consegui encontrar esse segundo filme aí, o Mosquito. Ô Fred, e mesmo tendo sido produzidos pelos nossos irmãos portugueses, a nossa mãe pátria e a nossa língua também, esses filmes ainda precisam de legendas? Todos os dois têm aí as legendas em português, né? Para quem é surdo e tal. E lá a gente descobriu que se fosse para ver o filme sem as legendas, tem muita coisa que eu não iria entender nada. E aí daí que eu decidi pegar essas legendas aí e fazer um trabalho de retirar as partes que a gente consegue entender e deixando só aquelas partes que a gente não consegue entender, ou por causa do sotaque, ou uso expressões que a gente não consegue entender aqui. Então a gente fica meio boiando lá na história. Então, se você deixar toda a legenda, vai acontecer contigo a mesma coisa que aconteceu comigo. Você começa a ler as legendas, aí você sente confiança de parar de ler a legenda e resolve seguir lá os artistas falando. Quando você menos espera, sai uma coisa que não deu para você entender e você corre lá embaixo para tentar ler a legenda e já passou. Então ficou uma experiência assim, não muito legal, né? Essa de tentar ler as legendas ou de tentar assistir ele totalmente sem legendas. Aí o que eu decidi fazer? Conversei com o Mariano, falei assim, olha, eu vou tirar essas partes que já estão com as legendas, né? E vou deixar... Que fica bem compreensível, e vou deixar só as partes que eu sei que a galera vai ter uma dificuldade para estar entendendo por causa de expressões e tal. Então eu revi o filme umas 3 vezes. A última vez que eu já fiz cortando as partes aonde é compreensível lá, bem compreensível as falas,
e deixei aquelas partes mais difíceis. Tem também a variação entre personagens, né? Tem personagens que têm uma dicção perfeita, onde você consegue entender ali o que está falando, parece até um brasileiro falando. Aliás, tem alguns personagens que dá a impressão que ele quer vir aqui para o Brasil trabalhar, porque ele abandone muito lá o sotaque português e fala aquela linguagem que é compreensível para Portugal, mas também vai ser perfeitamente compreensível para cá. Um médico lá do filme Soldado Milhões. Então, meu trabalho de estar, não fiz tradução de nada, já peguei as legendas. Tem expressões que está escrito lá que eu tive que, como se diz assim, trazer aqui para o nosso português do Brasil, que são expressões que a gente não costuma utilizar da mesma forma que eles utilizam lá. Então eu preparei essas legendas, já estou disponibilizando logo depois que junto com esse vídeo aqui que vai estar sendo divulgado, tá joia? Bom, mas então antes da gente falar especificamente do primeiro filme, que é o Soldado Milhões, eu vou contextualizar o que foi a Primeira Guerra Mundial para Portugal, ou seja, como foi a participação dos valorosos soldados portugueses nesses tristes combates nos campos da Europa na Primeira Guerra Mundial. Geograficamente, Portugal está localizado no extremo da Europa, não é? De frente para o Oceano Atlântico, bem distante dos campos de batalha no norte da França. No entanto, o país e seus soldados foi arrastado para esses combates. E por que que isso aconteceu? Primeiro, Portugal tinha e tem até hoje, não é, uma ligação muito forte com a Inglaterra, desde a época colonial. Então é um laço de mais de 400 anos, uma aliança entre Portugal e a Inglaterra. E o fato da Inglaterra estar muito envolvida na Primeira Guerra Mundial, obviamente já aproxima Portugal dos confrontos. Soma-se a isso a ação de navios e submarinos alemães atingindo a frota portuguesa e você tem um motivo muito forte para a entrada de Portugal na guerra. Mas, no entanto, quem declarou guerra, primeiramente, foram os alemães contra os portugueses. Em 1916, Portugal entrou na Primeira Guerra Mundial, pelas mãos da Inglaterra, sua mais velha aliada. A pedido dos ingleses, Portugal aprisionou os navios alemães que se encontravam nos portos daquele país. A Alemanha reagiu, declarando guerra a Portugal. Passou, então, de um país neutro a um país ativo no teatro da guerra. A partir daí, Portugal entrou decisivamente no que se chama a segunda fase da guerra, que foi a fase mais mortífera, da Guerra das Trincheiras. Na ocasião, foi organizado o Corpo Expedicionário Português, CEP. Portugal tinha se tornado, naquela época, uma república e, por isso, ainda não tinha um exército muito bem organizado. As tropas portuguesas foram enviadas para a frente de batalha mal equipadas, mal preparadas e muito pouco motivadas. A participação portuguesa, então, nessa guerra ficou marcada pela derrota na Batalha de Lalis, onde, em 4 horas, o corpo expedicionário português perdeu um terço dos seus homens. No entanto, Portugal também combateu em Angola, em Moçambique, na África e também no mar, especificamente no Atlântico Central e Sul. Bom, com toda essa história de Portugal na guerra, o filme deve ter ficado muito bom, não é isso, Fred? O que que você achou do filme? Então, vamos falar aqui a minha percepção primeiro do filme Soldado Milhões. Trata-se de um herói da guerra, um soldado Milhais. Então daí você já vê que ele fez, logo no começo já fala lá o nome dele. Então você já sabe que é o Milhais que fez algo espetacular que apelidar ele de Milhões. Então, ele é um filme que é bem crítico na questão do herói. E a gente sempre tem essa polarização pelo mundo afora. E a gente vê assim, filmes com essas interferências aí, com opiniões do diretor, do produtor do filme e tal. Então, ele é um filme que o Milhais é um herói, mas passa a tônica do filme é justamente essa negativa dele, principalmente sobre a filha, que ele dialoga muito com a filha. A filha dele é muito assim, tem um orgulho do pai, porque o pai foi um herói, aquela coisa toda, né? E ele fica ali dizendo, não, que não é bem assim, o que eu fiz qualquer um fez e tal, mas na verdade o que ele fez lá não é assim para qualquer um que vá na guerra, que tem a atitude que ele tem. Então é um filme que fica perder um pouco
a questão de enriquecer um pouco mais do porquê que Portugal foi parar naquela guerra, coisa que o Mariano já explicou aqui pra gente, e quando eu vi o filme eu entrei sem saber e saí sem saber, fui estudar depois o porquê que Portugal foi parar nessa guerra, uma vez que ele não é nem fronteiriço lá com a Alemanha. Mas você sabe que todo o conflito ali, do que se propunha lá, era basicamente o que aconteceu com o Império Romano, com Napoleão, ou seja, vai invadindo, invadindo, daqui a pouco chegava a hora que Portugal, se a Alemanha conseguisse dominar lá a França, com certeza não ia parar ali pela França, né? Então, ou seja, em vez de abordar coisas desse tipo, passou por essa questão de ficar lidando com a questão de não dar valor ao herói, que é uma coisa bem característica lá do comunismo, né? Comunismo é todo mundo igual e tal, ninguém se destaca, e quando a pessoa se destaca em prol da causa, em prol da pátria, aquela coisa toda. Então, assim, na segunda vez que eu vi o filme, já com olhos assim do que eu vou trabalhar ali na legenda, ficou bem claro para mim, claro assim, o oposto que é esse filme, aquele filme aí que quase todo mundo já viu e que para mim um dos meus filmes favoritos e tal, que é o Enemy at the Gates, que é os inimigos já estão batendo na sua porta, que aqui no Brasil traduziu como Círculo de Fogo. Então lá, que é não, apesar de ser todo ambientado lá na Rússia, lá naquela batalha lá de Stalingrado, ali entra a figura do herói fazendo a diferença da guerra, né? E não é uma produção russa, eu acho que jamais eles iriam fazer um filme daquele jeito, de enaltecer uma pessoa do que o todo. Então ali mostra quando o comissário dá a sugestão de, poxa, vamos escolher um herói aqui para esse herói inspirar outras pessoas, né? Então a tônica do filme é isso daí, pegar o Vasily, que é o sniper lá, e fazer ele um herói, e esse herói mobilizar toda uma nação. Então não é à toa que não é um filme que assim, nem está entre os melhores filmes de guerra de que os russos, se fosse ranquear russo, nenhum colocaria esse filme entre os melhores que ele já assistiu de guerra, porque vai totalmente contra a questão da todo mundo é comum, todo mundo é nivelado por baixo, e quando alguém faz algo diferenciado, diz muito a respeito do quanto amor que ele sente pela pátria, pelo líder supremo e tal, aquela coisa toda, né? Então, e o outro filme mostra essa negativa. Não, eu sou um herói, soldado milhares lá, né, ou milhões, mas não é bem assim e tal, e a filha dele ali parece que representa essa juventude que vem pedindo o fim disso tudo, que comunismo não deu certo lá na Coreia, não deu certo em Cuba, não deu certo aqui, aquilo outro. Então a juventude, junto com os mais velhos, ficam com essa tônica aí de contestar, e uma pessoa mais sábia, né, o pai da criança, dizendo exatamente, não, eu não fiz nada que eu tenho orgulho, isso até me incomoda e tal. Então é uma coisa que, enquanto você tem lá os heróis americanos, heróis franceses, heróis americanos com orgulho de ter feito assim, de ter dado o seu maior ali, o teu máximo ali em prol da causa e tal, ele se nega a isso. Então perdeu muito a oportunidade de contar mais pra gente sobre essa história aí, e ficou muito nessa questão de ser contra-herói, os soldados ali insatisfeitos por estarem lá, a maioria sem saber por que foi parar lá, você tá entendendo? Então, ou seja, poxa, poderia ter dito algo mais pra gente, já que é tão raro ter um filme assim, eu mesmo desconhecia da existência desses filmes, então acho que perderam a oportunidade de estar contando mais pra gente sobre isso daí, sobre o que foi o conflito e tal. No balanço geral, eu gostei do filme, com essas ressalvas aí. É importante cada um ver e cada um tomar para si a sua opinião. O melhor que eu faço, assista. E você nunca viu lá um ambiente ambientado na Primeira Guerra com alguém falando com aquele sotaque português. Tá joia? Então eu recomendo que assista. E se preferência, use as nossas legendas lá, que vai ficar mais prazeroso estar assistindo esse filme aí. Valeu. Eu também gostei muito do Soldado Milhões. Tive uma expectativa, era difícil de conseguir o filme. Quando eu consegui assistir, fiquei
fiquei muito feliz de assistir a essa produção portuguesa. Primeiro, parabéns aos portugueses por terem produzido um filme tão bem feito com uma história tão importante. Segundo, o herói, o Soldado Milhões, realmente é uma figura que merece ser celebrada por tudo que ele fez durante a guerra. E essa análise que você fez sobre a questão do herói, Fred, é uma análise que merece sim uma reflexão. E aí existem as diferenças de cinema para cinema. Então você tem os filmes de Hollywood, os filmes americanos que glorificam a ação individual, não é? O grande herói que salva a pátria. Você tem os filmes soviéticos, onde o herói, na realidade, não está tendo um ato, como você disse, individual, mas é o ato de um membro do coletivo, e aí os heróis soviéticos surgem exatamente para fortalecer essa memória coletiva e glorificar o regime que ele serve. E no caso do herói português, o Soldado Milhões, ele tem um aspecto um tanto quanto triste, não é? Porque ele não quer ser glorificado e muitas vezes não quer nem ser lembrado pelo ato heróico que praticou durante a Primeira Guerra Mundial. Mas a figura que surge aí é a sua pequena filha, que se inspira no pai e tem gestos de coragem. Ou seja, mesmo não querendo ser um herói, o Soldado Milhões continua a sê-lo, principalmente para sua filha. É muito tocante essa parte. E esse aspecto também está presente num terceiro filme que nós não estamos falando aqui, porque não é exatamente um filme de guerra, mas é um filme ambientado na Primeira Guerra e que analisa o impacto que essa guerra causou em terras portuguesas, onde surgiu o culto a uma divindade, a uma santa. No caso, o filme se chama Fátima e conta exatamente a história das três crianças que teriam visto a Nossa Senhora de Fátima, e nasceu aí um culto que até hoje é muito forte lá em Portugal e que também atrai pessoas de todo o mundo para visitar o Santuário de Fátima em terras portuguesas. Esse filme, Fátima, também traz a repercussão e discute a Primeira Guerra Mundial. Vale a pena dar uma olhada. Mas isso nos leva, então, ao outro filme de Portugal sobre a Primeira Guerra Mundial. No caso, o filme que aborda exatamente a luta, não na Europa, mas na África, nas colônias portuguesas contra os alemães. Não é isso, Fred? Como que é esse filme, O Mosquito? Bem, o segundo filme que a gente também está aqui tá conversando, que é O Mosquito, é um filme que o Mariano não conhecia e eu descobri depois que fiz essas pesquisas. Bem, eu já não sabia nem que Portugal tinha participado lá da frente europeia, lá daquela guerra de trincheiras, e muito menos que houve batalhas com a Alemanha lá na África, né? Que é exatamente isso que aborda. Então ficou legal assim essa questão dos dois filmes, porque um aborda a guerra, aquela guerra de trincheiras lá na Europa, e essa aquele conflito lá na África, onde a Alemanha, ela já tinha invadido a França, né? Tava lá a cento e poucos quilômetros de Paris, então ela começou aquela questão de invadir países, colônias lá dos europeus, né? Na verdade, eu sinto que a Alemanha, inclusive Hitler, tem essas falas sobre o Hitler, que ele invejava muito a Inglaterra, aquela coisa dela ser esse império, de ter colônias pelo mundo afora, né? Então eu acho ali motivado por isso daí, a Alemanha resolveu invadir ali as colônias portuguesas na África. E o que que ele mostra? Ali é um filme onde o neto do Zacarias, que é o artista principal ali, que é o protagonista de tudo, ele é o diretor do filme, quem fez toda a produção do filme, o Nuno, ele é neto do Zacarias. Só que pela idade do Nuno e a idade do Zacarias, eu acho que eles nem tiveram contato, né? Porque Zacarias deve ter nascido em 1900 e tal, e pela idade do Nuno lá, talvez eles nem chegaram a ter muito diálogo. Então, qual que é a minha percepção? Retratou-se muito pouco sobre aquele conflito lá na África. Basicamente seguiu lá a história do avô do Nuno, o Zacarias, né? E ali, o que que aconteceu? Ao invés dele homenagear o avô, né? Ali ele ficou batendo na tecla da questão do racismo, né? Mostrando todo o racismo dos personagens e principalmente do avô dele.
Não é um filme que você vai ver e o tema principal é a guerra. Você vai ver um filme que é onde o Zacarias tenta ser um herói de guerra e na verdade ele fica batendo perna lá porque ele se perdeu da tropa e tentando alcançar lá a tropa. Então não vai mostrar o conflito realmente como foi. E se mostrasse é Portugal tomando ali uma coça da Alemanha. E pegou muito essa questão do racismo. Então é um filme que passou aqui em São Paulo e tal. Então foi sucesso daquele público que acompanha esses filmes aí de arte, né? Então, assim, esses filmes de arte não tem essa pegada de guerra e tal, de efeitos especiais. Mas assim, pelo menos poderia mostrar um pouco mais do drama da guerra, né? E não mostrou isso. Mudou o assunto todinho para a questão do racismo, né? E outra coisa também é um uso de um linguajar com muito palavrão. Eu, assim, do meu avô, que nasceu também lá no ano de 1900, assim, meus avós, bisavós, são pessoas que eu acho que vocês vão concordar comigo que eu nunca ouvi um avô falar um palavrão. E ele era brasileiro, então assim, ali tem uma linguagem muito chula, né, parecendo mais aqueles filmes da pornochanchada brasileira lá dos anos 70, comecinho dos 80, que eu assim, sinceramente, eu acho que não me vejo assim sendo presenciando falar tantos palavrões. Mas o filme é como todo filme de arte, né, cara? Você se encanta por certas coisas, pelo aquele drama, as coisas que acontecem durante o filme e tal. Então, assim, por essa parte do drama, vale a pena a gente, como se diz assim, construir um pouco mais de entendimento sobre o assunto. Eu acho que pecou nessa questão de mostrar realmente o conflito para poder estar em outros tipos de filme, de repente, abordando melhor essa questão do racismo. É, sem sombra de dúvida, esse filme deve ser também muito interessante, assim como O Soldado Milhões ou até mesmo o Fátima. O que nos leva à pergunta: como conseguir esses filmes, Fred? Bem, isso aí, né? Muita gente às vezes interessada, muito descendente de português, e o tema é bem novo, né? Um tema que fala sobre Portugal na Primeira Guerra Mundial. E você assistindo, você entende o porquê que Portugal não participou também da segunda ali, que foi muito frustrante a participação deles e tal. Então, ou seja, é uma curiosidade que você tem que ver para poder tirar suas próprias conclusões, e a grande parte das pessoas que gostam de guerra vão ficar naquela: poxa, mas eu tenho que ver, eu tenho que dar minha opinião e tal. Ah, eu não concordo com o que o Fred falou, aquela coisa toda. Então, ou seja, opinião e assunto para a gente estar discutindo, é isso aí que é o mais legal. Só faltava uma mesa de bar, cerveja e tal, para a gente varar a noite conversando. Tem muita gente que manda o zap para mim, e ali a conversa vai rendendo e tal, justamente porque tem dificuldade, dali puxa o que que a pessoa gosta e tal. O assunto também é o mesmo que o meu, então a gente vai rendendo aquele papo lá. Então, assim, dos dois filmes, o primeiro, O Soldado Milhões, que é onde tudo, vamos dizer assim, começou, da nossa busca, o Mariano não tinha conseguido encontrar, eu encontrei nesses sites que hospedam links temporários, né, que é links de download, você baixa lá umas 4, 5 partes, tudo zipado, e depois junta aquilo lá e descompacta e assiste o filme. Esses links, eles são sempre temporários, de curta duração. Então, assim, eu dei uma sorte de ter conseguido achar o site enquanto os links estavam lá online. E até que a gente preparou e fez e preparou as legendas, eu não consegui achar em outro lugar aí para as pessoas estarem fazendo. A gente vai ter que fazer um malabarismo aqui de conseguir levar esse filme ao conhecimento das pessoas. Já o Mosquito, ele é um filme que tem um release lá em Torrent, é um só, mas não tá difícil de encontrar, dá para achar, é o nome mesmo do filme e tal. E inclusive assim, é um título até esquisito, né? Mosquito, que você só entende lá pela parte quase final do filme, que você vai entender que o próprio Mosquito foi também um dos inimigos lá de Portugal. Porque muita gente morreu de malária, morreu de doenças lá na África, lá. Segundo relatos que eu li, morreu mais gente de doença do que morto em combate. Então, ou seja, foi catástrofe para todo lado. Tomando tiro de alemão e eles falando assim que os caras sumiam, apareciam em outros lugares.
seja, era um exército preparado lutando contra um exército despreparado, completamente despreparado. E o mosquito, você conclui isso lá no final, poxa, é por causa disso que chama, o filme chama Mosquito, né? Quando eu achei esse título, procurando filme de guerra, eu achei que ia se tratar de filme japonês, né? Daqui dos aviões lá japoneses, mas não tinha nada a ver, o filme era português, né? Na mesma hora eu falei com o Mariano, Mariano, achei outro filme português aqui sobre a Primeira Guerra, um título totalmente inusitado aí, Mosquito. Então isso daí é tranquilo, você vai conseguir encontrar para quem navega aí nesse mundo torrido e tal, e que sabe navegar também com bastante cautela. Por trás ali tem, dependendo do site, tem pessoas mal intencionadas que você tem que ficar clicando diversas vezes e tal, se você não tem essa experiência toda para poder estar navegando nesses sites aí, aconselho a não experimentar de primeira. Peça para alguém tá achando isso para você e tal, ou então aguarde que esse filme aí mais de um menos dia vai estar passando. Mas aí, Mariana, a gente sempre ajuda. Deixa aqui o telefone de contato, o e-mail, tem o nosso canal lá do Subults, onde termina termina a tradução. A gente também coloca a legenda do filme que a gente também usa aqui nas nossas resenhas. Então se inscreva lá também no canal, vai estar na descrição e você vai acompanhando. E o que que acontece? Eu percebo que tem muita gente que participa da resenha e assiste e tal, e gosta, e se manifesta, mas não deixa lá um like, né? Vamos fazer uma corrente aqui desse filme, dessa resenha, da gente estar clicando aí no like, porque o like faz o YouTube divulgar mais o vídeo, faz outras pessoas a assistirem, e a gente tem que construir uma comunidade grande que gosta sobre esse assunto, que quanto mais gente tiver que gosta do assunto, tá inserido no meio, se debatendo com a gente, mais fácil da gente estar tá encontrando as coisas que a gente gosta, de materiais raros, está vindo à tona. Então vamos fazer o seguinte, Mariana. Se inteirar 1.000 likes esse vídeo, quando inteirar 1.000 likes, a gente vai dar uma baita ajuda aí para todo mundo estar tá assistindo os dois filmes, tá? Então fica esse desafio, você assistiu até agora, só dá um clicão aí no like que vai estar tá ajudando o canal, ajudando a divulgar. Tá joia? Então fica esse desafio aí. É isso aí, Fred. Certinho. Não esqueça de dar o like aqui nesse programa. Vamos fazer o programa ser bem assistido por todo mundo e o Fred vai nos presentear aí. Tá bom, Fred? Estamos aguardando. Fred, muito obrigado pela sua participação. Valeu. Valeu, até a próxima resenha. Obrigado também a você por ter assistido mais essa resenha. Dê um like no programa, deixa o seu comentário e se inscreva no canal. E a gente volta logo com mais resenhas. Até a próxima.